Olha lá, do lado esquerdo lá também, pessoal. Só que não foi concluída, foi abandonada. O pior estado daqui do Nordeste é o estado de Sergipe, pessoal, para transitar. Abandono total do asfalto. Maruim. Pode não ser se é tudo o município de Maruim ali, onde eu tava ali para trás, ali, pessoal, onde eu fiz o vídeo. Tá vendo? Maruim. Maruim, pessoal, BR-101, estado do Sergipe. Aí aqui é tudo asfalto velho, pessoal. Daqui pra lá tá o asfalto velho, tá vendo? Mas é tudo obra abandonada. Aí a situação do asfalto aqui, pessoal. Tudo afundado, ó. Virou canaleta, ó. Aí, tá vendo que lá do lado de esquerda aqui tem asfalto, pessoal? Tá vendo, ó? Pra trás não tem, pra frente lá não tem. Olha, só fizer esse pedaço de asfalto aqui, ó. Dá o que aqui? Uns 300 metros de asfalto do lado esquerdo aí, pessoal. Tá vendo? Santo Amaro das Brotas, Maruim ali, Porto Sergipe. Tá vendo? Virou terra. Uns 300 metros de asfalto ali fizeram, pessoal. Na verdade, a gente fala asfalto, mas é concreto, né? Que é a duplicação feita de concreto. Aí o resto virou terra. Tudo obra abandonada. Ali na frente, pessoal, vocês vão ver. Ali na frente vocês vão ver o lugar de ultrapassar, né? Daí na frente, pessoal, vocês vão ver que tem também, ó, terra do lado esquerdo. Tem outros vídeos que eu fiz aí. Aí, ó, aqui já tem de novo, ó, a duplicação, ó, concreto. O restante morreu. Aí lá pra frente virou terra de novo. É tudo obra abandonada dos governos anteriores. Aí o dinheiro que poderia ter terminado tudo isso, pessoal, tá tudo duplicado. Construíram Copa do Mundo, estádio padrão FIFA, estádio abandonado, padrão FIFA, abandonado. Estádio padrão FIFA, tem estádio que tá lá parado, não tem time de primeira divisão. Aí, ó, aqui virou terra, pessoal, tá vendo, ó, acabou, ó, o concreto. E assim foi. Tá vendo aqui, ó? Quer ver a ponte fantasma, ó? Aí ela aqui do lado de cima.